Fala galera, bem-vindo a mais um vídeo do canal Agrobovino. Galera, no vídeo de hoje, mais uma dica de manutenção para vocês, certo? Eu vi que vocês gostaram muito, então vai ser mais outra dica para poder ajudar vocês. A gente tem o intuito de ajudar, né? Todo mundo tem esse problema aí, certo? Para quem quiser conhecer a nossa loja, link na descrição do vídeo aí, lojaagrobovino.com, ou até mesmo nosso Instagram, Loja Agrobovino. Entra lá, faz o orçamento, a gente tem bastante produto bacana, personalização a laser do jeito que o cliente quiser. Beleza? Bom, galera, no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês aqui uma coisa que muita gente também me perguntou. Por que que minha garrafa não segura a pressão? O que que acontece com minha garrafa? O que fazer? Entendeu? É um caso, assim, bem complicado. Essa garrafa, quando vocês abrirem essa parte de cima, vocês vão ver que ela é duas lonas, certo? Duas lonas de inox. Dentro dessas duas lonas vai ter um vácuo. Se esse vácuo for furado, ele que é responsável pela segurar a temperatura da garrafa, aí já era, meu amigo. Aí você vai ter que trocar esse botijão aqui. A gente tem para vender. Vocês podem estar em contato para quem quiser. Então, assim, tem a lona, entre as duas lonas tem um vácuo. Se esse vácuo for furado, aí já era, perde a temperatura. O que que pode acontecer? Bom, já teve algum caso de pessoas que levaram para a praia, né? Às vezes, a água do mar, ou até mesmo se afogou na piscina ou algo do tipo. Bom, foram esses casos que já aconteceram isso. Agora, outros casos a gente não faz ideia, vai depender muito dos cuidados do cliente, certo? Então, esse que é o problema que muita gente me pergunta. Por que que minha garrafa não segura a pressão? Então é isso, galera. Não tem muito segredo. É algo que, se foi furado mesmo, algo do tipo, vai ter que trocar essa parte do botijão. Ou às vezes até compensa comprar outra garrafa. Até mesmo porque se adquire a parte aqui, ainda tem que pagar o frete e tudo, acaba sendo o valor de uma outra garrafa, né, novinha. Mas essas garrafas, normalmente, elas têm uma... Então vai depender muito do seu cuidado aí, ó. Então vai ter que redobrar o cuidado com essas garrafas para conservar ela, porque é uma garrafa excelente. A conservação dela, você sabe como é que é, dentro de 24 a 48 horas. Então, galera, então é isso. Espero que vocês estejam gostando desses vídeos de dica. Deixa seu like, se inscreva no nosso canal para não perder mais nenhuma dica, certo? Eu vou ficando por aqui. Aquele forte abraço, até a próxima. Fui!